Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Crislane, instrutora de Karatê Do no projeto educacional complementar integral Mirassol, professora do primeiro ao terceiro ano. Vamos para mais uma aula? Aí, que os quê? Ei, os. Bom pessoal, na nossa aula de hoje nós iremos então treinar um pouco de Oizuki, ok? Oizuki é um movimento contrário do Gyakusuki em relação à utilização do quadril. Nele, eu utilizo o movimento do meu quadril para conseguir utilizar o meu soco. E não é um movimento contrário, né? Assim como o Gyaku, como eu disse. Então, nós vamos treinar esse golpe isolado dentro da Zenkutsu Dachi para que vocês consigam entender o movimento, tá? Então é muito importante eu entender os pontos dentro do meu corpo, né? O joelho, o quadril, o cotovelo, tá? Então, se eu entender esses pontos de ligação aos meus membros e ao meu tronco, eu vou consequentemente conseguir fazer desde iniciante até chegar a uma fase intermediário, eu vou conseguir entender os movimentos de uma forma correta, executá-los de uma forma melhor a cada dia e conseguir fazer com que, né, esse movimento ele evolua, porque dentro do karatê é o quê? Repetição. Então você repete para você conseguir melhorar naquilo que você pretende, naquilo que você tem defeito, né? Todos nós temos defeitos a ser corrigidos. Em específico, hoje nós vamos corrigir o Oizuki, ok? Vamos lá? Kamae. Então, o Oizuki é o golpe da mesma lateral em que você tem a perna e o braço. É o mesmo lado, tá bom? Então, nós vamos fazer o quê? Nós vamos entrar em Zenkutsu Dachi, tá? E vamos andar o Oizuki. Vamos lá? Ichi. Ando o Oizuki. Ni. E volta, Kamae. Ichi. Ni. Volta, Kamae. Agora a gente vai fazer com a perna direita, ok? Ichi. Abriu de lado, tá? Vou andar agora, ó. Abriu de lado, ok? Diferente do Gyakusuki. Bom, é importante, pessoal, você está treinando a Zenkutsu Dachi, está sempre esticando a perna de trás, dobrando o joelho da perna da frente, tá? Isso é muito importante para que você consiga também desenvolver o golpe. Existem várias outras bases. Essa base é uma base, digamos, mais fácil de você fazer o movimento, porque é uma base de costume, tá? Então, você aprendendo a desenvolver nessa base, vai ficar um pouco mais fácil para você desenvolver nas próximas. Lembrando que cada base tem uma característica, mas a utilização do quadril em muitas é parecido. Então não deixem de prestar atenção como você está fazendo a sua base, tá bom? Vamos lá. Perna direita de novo. Ichi. Ni. Kamae. Vamos virar para cá agora. Então, nós vamos fazer primeiramente a Zenkutsu Dachi, tá? Gedan Barai, e vamos fazer somente o Oizuki, tá bom? Vamos fazer repetições. Nós vamos fazer duas vezes para cá e vamos fazer duas vezes para cá, ok? Vamos lá? Ichi. Então, o quadril vai permanecer de lado, tá bom? Eu não vou mudar o meu quadril. Nesse momento eu tenho que andar, já que eu não vou utilizar Gyakusuki, né, a mão contrária, então eu tenho que andar para utilizar o Oizuki, que é a perna frente, mão e perna iguais. Ichi. Ok? Gedan Barai. Oizuki. Ni. Mais um Oizuki. Gedan Barai. Oizuki. Ichi. Ni. Ok? Não
utiliza a mão contrária, tá? Idangarai. Oizuki. Ichi. Ni. Idangarai. Sempre Gidan, Barai por cima a preparação, tá bom? Kiai agora, nos golpes. Ichi. Aí. Ni. Aí. Virou Gidan Barai. Tá? Perna de trás, né? Zenkutsudachi. Cada base é um movimento diferente. E na Zenkutsudachi é com a perna de trás. Kiai. Ichi. Aí. Ni. Aí. Ai. Bom, pessoal, então o treinamento do Oizuki não tem nada demais, é apenas um treinamento isolado. O que a sensei sempre fala pra vocês: treinem, repitam, tá? Se esforcem pra voltar o vídeo várias vezes se for necessário, façam várias vezes, repitam, pelo menos no mínimo, tá? Umas 5 vezes, ok? O vídeo é curto, então você vai ter pelo menos uns 25 minutos, meia hora, para você estar treinando junto com o vídeo retornando. E lembrem, Yakuzuki é a mão contrária e Oizuki é a mão, tá? Igual à perna com a qual você está, ok? Sensei agradece a aula de hoje, espero vocês na nossa próxima aula, espero que vocês estejam se cuidando e até mais, ok? Que os que? Dei. Os.